novena de Natal, oitavo dia. Caros amigos e amigas da Associação Angina Fide, vamos juntos rezar a novena de Natal. As intenções da novena serão gerais. Ó Santo Padre Pio, nós vos rogamos que nesta novena de preparação para o Santo Natal, nos concedais as seguintes graças de que mais necessitamos. Pelo fim da pandemia, pelos doentes e desempregados, pela união e santificação das famílias, pela liberdade e exaltação da Santa Igreja, pela conversão e perseverança do clero, pelo aumento das santas vocações, pela conversão dos pecadores, pelo alívio das almas do purgatório, pela expansão da devoção a São Pio de Pietrelcina, pelo crescimento do apostolado da Associação Angina Fidei e por todas as intenções particulares de cada um que está seguindo essa novena. Esta novena consta de 12 partes que correspondem aos degraus da Divina Infância de Nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Primeiro degrau, docíssimo menino Jesus, que descestes do seio de vosso Pai para nos salvar, fostes concebido do Espírito Santo sem vos causar horror o seio de uma virgem e assumistes, verbo feito carne, a forma de servo, tende compaixão de nós. Meu Jesus, nascei no meu coração. Segundo degrau, docíssimo menino Jesus, que por meio da Santa Virgem, vossa Mãe, visitastes a Santa Isabel, enchestes o Espírito Santo, o vosso precursor, João Batista, e o santificastes no seio de sua Mãe, tende compaixão de nós. Meu Jesus, nascei no meu coração. Terceiro degrau, docíssimo menino Jesus, que tão ardentemente desejado por Maria e São José antes de vosso nascimento, vos oferecesses como vítima a Deus, vosso Pai, para a salvação do mundo, tende compaixão de nós. Meu Jesus, nascei no meu coração. Quarto degrau, docíssimo menino Jesus, nascido da Virgem Maria em Belém, envolto em panos, deitado numa manjedoura, anunciado pelos anjos e visitado pelos pastores, tende compaixão de nós. Meu Jesus, nascei no meu coração. Quinto degrau, docíssimo menino Jesus, que circundado ao oitavo dia depois do vosso nascimento, recebestes o nome de Jesus e vos mostrastes, desde então, Salvador nosso. Tanto por este nome glorioso, como pela efusão de vosso sangue, tende compaixão de nós. Meu Jesus, nascei no meu coração. Sexto degrau, docíssimo menino Jesus, que revelado aos três magos por uma estrela, recebestes nos braços de vossa mãe as suas adorações e presentes misteriosos, o ouro, o incenso e a mirra, tende compaixão de nós. Meu Jesus, nascei no meu coração. Sétimo degrau, docíssimo menino Jesus, apresentado no templo pela Santa Virgem, vossa mãe, recebido nos braços do santo velho Simeão e revelado a Israel pela profetisa Ana, tende compaixão de nós. Meu Jesus, nascei no meu coração. Oitavo degrau, docíssimo menino Jesus, perseguido para a morte pelo iníquo Herodes, transportado ao Egito por São José e vossa mãe, escapou por este meio a cruel matança dos inocentes e glorificado pelo seu martírio, tende compaixão de nós. Meu Jesus, nascei no meu coração. Nono degrau, docíssimo menino Jesus, que desterrado para o Egito com a vossa Mãe Santíssima Virgem Maria e o Patriarca São José, aí ficastes até a morte de Herodes, tende compaixão de nós. Meu Jesus, nascei no meu coração. Décimo degrau, docíssimo menino Jesus, que tomado do Egito para a terra de Israel com Maria e José, depois de ter sofrido muito nesta viagem, vivestes oculto na cidade de Nazaré, tende compaixão de nós. Meu Jesus, nascei no meu coração. Décimo primeiro degrau, docíssimo menino Jesus, que morastes na Santa Casa de Nazaré, humildemente submisso a Maria e José, vivendo no seio da pobreza e nos trabalhos,
crescendo em sabedoria, idade e graça, tende compaixão de nós. Meu Jesus, nascei no meu coração. 12º degrau. Dulcíssimo menino Jesus, perdido na cidade de Jerusalém na idade de 12 anos, procurado com dor por Maria e José e 3 dias depois, encontrado por eles com alegria entre os doutores, tende compaixão de nós. Meu Jesus, nascei no meu coração. O Verbo de Deus se fez carne e habitou entre nós. Oremos. Deus onipotente e eterno, Senhor do céu e da terra, que vos revelais aos humildes, nós os pedimos, fazei que, meditando e honrando dignamente os mistérios da santa infância de Jesus, vosso divino Filho, e nos aplicando a imitar as suas virtudes, como é o nosso dever, possamos chegar ao reino dos céus, prometido aos humildes. Pelo mesmo Jesus Cristo, nosso Senhor, assim seja. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo, que seja lodato Jesus e Maria, e boa noite a todos.